comunicação, ela é, o mais fundamental em qualquer empresa. Vocês têm que ter uma estrutura que uma gota jogada aqui agora de informação imediatamente atinja todas as pessoas, inclusive a moça do cafezinho. Uhum. Quem tem isso, corre quando a água sobe. Nós temos que ter nas casas, já não é mais na empresa, na vida, uma comunicação que diga assim, ó, alarme de tsunami, alarme de chuva, e a gente tem para onde ir em 20 minutos, em meia hora, cada um já sabe onde ir. O mundo vai ter que fazer isso. Vai ter que ter. Então a comunicação é o eixo da crise ambiental, ela é o eixo da tecnologia, ela é o eixo dos novos valores. Quando isso está pronto, nada derruba essa corporação. Nada! É preciso novo modelo de avaliação de pessoas para a gente realmente ter capacidade de trazer não quem tem título, mas quem tem saber. Antes, se você tinha um saber de Harvard, você não falava para ninguém porque isso te dava poder. Hoje, se você tem saber e não distribui esse saber, você vai ser mandado embora na mesma hora. Então, se o maior valor do seu conteúdo é distribuí-lo, quem distribui é a comunicação. Então você tem a inteligência, é o centro do contemporâneo, a inteligência criativa e ética. Essa inteligência tem que ser distribuída rapidamente internamente e externamente. Então, eu acho que RH e comunicação, né? São os dois eixos. A gente vive um processo em que, se eu estou no mundo corporativo, se a minha empresa quer estabilidade mínima, eu tenho que ter talentos na ponta dessa rede, dessa empresa, capaz de ler o contemporâneo e recolocar conceitos. Porque a tecnologia muda toda hora. Toda hora tem uma coisa nova, um conhecimento novo, um valor novo. A ponta da minha empresa, os meus melhores executivos, tem que ser capaz de ler essa realidade. Uhum. E para isso, meus melhores têm que ser, antes de tudo, criativos. O homem nunca teve tanto valor como está tendo. A criatividade, a inteligência, não o acúmulo de dados. A inteligência viva, crítica, e para isso você precisa de um ser humano pleno, que sente, que respira. Então hoje, para o cara estar na frente de uma empresa, ele tem que ter arte, bom humor, tem que gostar de viver. Olha que inversão dos nossos executivos tensos, que não dormem. Esse cara não é criativo, porque está tenso. Então, e essa inversão eu vejo em todos os lugares que eu vou. As empresas em que eu trabalho têm essa consciência e já estão se transformando. Pelo menos as mais lucrativas já percebem isso, né? A gente não tem que ter medo da inteligência do outro, como a gente já teve no marxismo e nem na empresa. Ah, ela é muito esperta, vou mandar ela embora porque ela me atrapalha. Não. Exemplo sobre isso, o líder. Antes, o líder dos engenheiros era o melhor engenheiro. Hoje, se você faz isso, você perde teu engenheiro. O líder dos engenheiros é quem é líder, ele não precisa nem ser engenheiro. Essa é a nova realidade. E hoje, o maior valor é liderança. Quer dizer, ser líder é estimular o outro ao trabalho. Ser líder é fazer a pessoa ficar feliz no trabalho. Ser líder é agregar pessoas ao seu redor. Ser líder é amar em você. Para você ter um cargo de liderança, nem saber técnico você tem que ter muitas vezes. Eu sei que as universidades e os colecionadores de título odeiam isso. Mas diz o Cristóvão Barque, o senador, que em pouco tempo o diploma vai ter prazo de validade. O médico dura 5 anos. Em 5 anos você vai ter que fazer uma prova para ver se você renovou seus conteúdos, porque em 5 anos a medicina mudou muito, né? Então o diploma vai ter prazo de validade. Mais pós-graduação, então não vai valer porcaria nenhuma. Quanto tempo você fez há 10 anos? Ah, ha, ha, piada, né? Então é educação continuada. Não tem mais, nem pós-graduação vai ter mais, entendeu? Vamos aprender o tempo todo, todo mundo. Olha no YouTube, cursos dados no YouTube. Professores, não é nem Google mais, sabe? Tem dados, mas não tem interpretação. Não, tem rede social, tem YouTube. Você tem o tempo inteiro. Nós vamos ser seres que o tempo todo aprendem e o tempo todo se colocam. E as escolas serão aglutinadores de inteligência, centros de troca e não de depósito de conteúdo na cabeça dos pobres coitados dos alunos. A empresa, ela está mais na ponta do que a universidade, porque a empresa, ela está lidando com o mundo. Os desafios do mundo atingem primeiro essa relação. Não é a universidade que aprende primeiro. Quem aprende primeiro é quem está no... Então, se eu estou dirigindo uma empresa enorme a minha relação piramidal não está dando certo, eu mudo essa relação porque eu preciso, não é porque um técnico, ou um teórico, ou um filósofo me disse. Eu preciso, e eu mudo. E aí, quando eu mudo, eu vejo que deu certo. Então, quem realmente trouxe para a minha perspectiva de pensadora é isso que eu estou dizendo? Foi o que eu vi acontecer de fato.